pronto, nós estamos prontos também. Agora pegar destino a Bakersfield, hoje serão, se não me engano, deixa eu ver aqui, 181 km até lá. Hoje é um trajeto curto, amanhã começa a pauleira mesmo. Bora lá com nós. Acabamos de chegar aqui no hotel. Vamos ver, vai ser decente. Espero que seja limpo pelo menos, melhor que o outro, o último nosso. Tá ótimo. Bom, como eu falei, chegamos agora. Vamos pegar o quarto, uma mulher muito simpática, né, amor? Até no começo eu achei que ela seria um pouco meio assim, mas foi muito simpática. Deus já nos explicou onde podemos encontrar mercado, restaurante. Bom, agora vamos pro quarto, espero que seja tão bom quanto a recepção. Bom, chegamos no hotel, tomamos um banho já, pra não estar sujo. Tomamos um banho e agora vamos comer. Como aqui nos Estados Unidos é muito difícil comer alguma coisa boa, saudável, nós viemos no nosso restaurante favorito, Burger King. E depois nós vamos ver o pneu para as motos, os pneus para a moto e mercado. Uma das coisas que eu gosto aqui nos Estados Unidos é essa máquina de pau aqui, ó. All drinks, we got Sprite. Bom, uma das coisas que eu me esqueci de mencionar nos vídeos, né, uma das razões que nós viemos aqui comer sempre ou Burger King ou outra, alguma rede de fast food, é porque é muito barato em relação ao que é outro tipo de comida. Por exemplo, aqui pagamos dois hambúrgueres, duas batatas fritas e dois refrigerantes por 10 dólares. E o refrigerante você pode continuar enchendo o quanto tempo você quiser. Por mais que eu falei, não é uma comida saudável, mas uma vez e outra é bom, né? É economizar, ao contrário do Brasil, que é muito caro. I had my 2014 R6, and I got rid of it, and I jumped the Kawasaki. But I mean, just for the sheer enjoyment, like, I'm a nature person. That's it? Yeah, $60,000. It's got under $30,000. What kind of pressure do you run? 42. Did you have to replace the spoke? Yes, yesterday, the day before yesterday actually. Bom, eu e Raquel viemos aqui trocar o pneu hoje. Como o pneu da frente já estava gasto, bem gasto já, fiz 35 mil km com ele. Cheguei aqui no Scott, ele não tinha o pneu, ligou para todas as mecânicas aqui da cidade e finalmente consegui um. Um trabalho fenomenal que ele fez, gente boa pra caramba, nos ajudou muito. Agora está trocando os dois pneus. Coloquei um Continental 50-50, 50 on-road, 50 off-road, já que nós estamos indo para o Alasca e lá será uma parte bem off-road.
That's how you balance the tires? Yeah, or look and see if it's bent. É isso aí. Churros de Orion. Cada coisa. Bom, trocamos o pneu da moto, os dois. Viemos no mercado comprar água, coisa para amanhã, para viagem também. E agora é pro hotel descansar, porque amanhã o dia vai ser longo. Olha aqui os pneuzinhos novos da Doris. Bom, parei para abastecer aqui perto do hotel e surpresa, a gasolina é muito mais cara aqui. É, em Arizona pagamos $2 o galão. Né, era 2,15 a melhor gasolina e aqui é 3,15 a V-Power da Shell. Bem mais caro mesmo. E fala que perto de San Francisco é mais caro ainda. Hora de testar o drone de novo para aprimorar e logo tá voando com ele fazer umas filmagens legal. Interessante, ó, tô andando sem fazer nada no controle e ele me segue aqui, ó. Aqui no eu só coloquei eu como objeto principal e ele segue, não tem nada. Muito show. Aqui, ó, podem ver aqui na tela eu andando e ele me seguindo. Impossível não gostar de um brinquedinho desse, né?